Monte do Funk, ô mané. Tipo Iraque, tipo Iraque. Foi as mina que ligou e foi dentro da dobrô onde nós desenrolou. Foi várias mamadinha, foi várias mamadinha. Já tava toda molhada, um montante de salgada no peito, várias linguadas, já foi ficando pelada. Só transo de camisinha, só transo de camisinha. Foi as mina que ligou e foi dentro da dobrô onde nós desenrolou. Foi várias mamadinha, foi várias mamadinha. Já tava toda molhada, um montante de salgada no peito, várias linguadas, já foi ficando pelada. Só transo de camisinha,